Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal e a bagunça que está aí atrás. Estamos em uma pequena reforma. Chegando agora em casa, Alice ficou lá na lanchonete. Foi um evento... Começou, parece que ia chover e depois veio esse lindo sol. Agora vou me organizar aí em casa para me tomar um café. Pronto, pessoal, de café tomado. Às 10h40 da manhã. Será que eu vou almoçar hoje? Vamos ver o horário. Mas eu almoço. Olha, esse negocinho já corre do pingente, corre pro lado errado. Como vocês é assim? Oh, meu Deus, olha pra isso. O negócio foi tudo junto. Quem é essa bagunceirinha que tá? Gente, sumiu o trem do pingente aqui, ó. Só tá o fast. Ah, não, achei. Pronto, achei. É isso, às 10h40 da manhã, café tomado, eu vou estar fazendo aí a minha almofada com a manta, porque foi um pedido lá no direct. Respondendo também, vou estar respondendo mais uma perguntinha lá, gente, porque quando eu não respondo lá, eu tenho que ser digna de responder em algum canto, não é verdade? Então, eu já respondo aqui, fazendo um vídeo com vocês e para vocês. E se você também tiver qualquer dúvida, pode deixar aí no comentário. Eu vou estar tentando responder ao meu modo, mas eu respondo. E eu amo ler o comentário de vocês. Então, pessoal, eu vou... Não, cachorrinho. Está me organizando porque eu tenho que lavar a roupa hoje, aproveitar esse belíssimo sol, que tá lindo, maravilhoso. Vocês viram aí que eu comecei aí amanhã com um evento... Que foi, Safira? Com um evento... Bem bom, né? Da escolinha da Liz, a Liz só foi apenas da escolinha, da direção da escolinha que a Liz estuda. E não gravei muita coisa, porque na rua tem que estar prestando mais atenção nela, e eu tava sobrecarregada de algumas coisas, ou itens que eu tava levando. O que foi, Sofia? E é isso. Ah, minha Sofia, olha quem tá aqui. Deixa eu mostrar pra vocês quem tá no meu pé. Vem cá, vem. Que foi, pequenininha? Vem cá, vem. Ó, quem tá aqui? Olha, oi pessoal, tudo bem com vocês? Tô traquinando, olha lá, olha. Fala, oi pessoal, olha eu aqui. Será que você já vai ter um novo lar? Vamos aguardar, né? Cena dos próximos capítulos, só falta você. Os outros já estão na casa com os novos familiares dele. E o que foi? E é isso, eles já estão sendo bem cuidados. Eu... Por esses dias aí vai ter vacina aqui nessas... Eita, que beijinho gostoso, mamãe. Vai ter vacina nesses pequenos aí, nos grandes, nos demais. Eu acho que a primeira que vai tomar vacina aí vai ser a Pandora. Quando essa vacina desenrolar aí, essa vacina eu vou estar aí mostrando pra vocês. O que foi, Safira? O que foi, guria? Eu coloquei seu café da manhã, você tomou seu café? Viu? Agora, até essa feira tá aqui. Sim, gente, deixa eu começar aqui que eu vou ter que lavar uma roupa ali pra me voltar e tentar fazer essa almofada aí. Vou colocar uma roupa ali pra lavar, vou organizar aquela pia porque eu cheguei, então a casa tá daquele jeito. Mas eu vou organizar e volto pra mostrar aí essa dobradura da almofada que me pediram lá no direct. Tá bom? Voltei para almoçar. Vocês acreditam? Não fiz fazer a dobradura da manta. Aí o menino chegou pra remover o entulho. Eu fui remover o entulho com o menino. Fui resolver uma plantinha lá fora. Agora vamos, ó. Sim, vamos almoçar. Quase duas. Vou tentar voltar com essa dobradura daí a pouco. Agora almoçada, louça lavada. Vou começar aí já a responder as perguntinhas que tá aí no direct. O que, como e o que uma pessoa não famosa faz? Eu acredito que as pessoas famosas e não famosas almoçam. As não famosas vai arrumar aí sua cozinha, ou talvez vá também as famosas, eu não sei. Mas eu sei que eu tenho aqui, já dei uma organizada aqui na minha pia. Limpei ali meu fogão, tô dando uma meia arrumada ali, gente, numa panela que eu queimei. E agora eu vou ver se vai dar certo. Se der certo, isso vai ser para um próximo vídeo, tá bom? Aí eu vou falar para vocês o que aconteceu. Se bem que eu não gravei tingindo ela, mas eu explico depois.
E aí, respondendo a outra perguntinha, teve uma pessoa assim cujo nome não lembro, desculpe, mas eu sou péssima em nomes e eu também não quis nem guardar o nome, mas guardei bem a pergunta dela. Ela perguntou: é necessário ter dois cantinhos de café? Eu não sei se é necessário nem ter um, quem dirá os dois. Mas assim, eu tenho o meu cantinho de café gourmet, por quê? Que é esse aqui. Porque tudo tá muito à mão, gente. É um cantinho de café gourmet porque é que eu tenho pão. É, tenho vários tipos aqui de biscoito, tá vendo? Tem uns biscoitos, tem leite em pó, tem aqui a tapioca pra gente fazer uma tapioca e uma crepioca. Tem aqui o cappuccino, tem aqui já a vasilha com os sachês de chá. Então, tem pão à mão. Também, se você quiser um café coado assim na hora, você tem aqui, tem opção também dessa cafeteira, né? Esqueci o nome da cafeteira. Ai, gente, eu esqueci. Mas aí você pode estar fazendo um cafezinho aqui no filtro, passar no filtro, tá até ali. Então, temos pão, se bem que o bolo já tá para acabar. Então, temos bolo. E esse é um cantinho assim da guloseimas. Aqui, por sinal, dentro do porta-pão que virou. Porta guloseimas. Também temos aqui sachês assim de. Nossa, esqueci o nome. Ai, meu Deus do céu. Que gostoso pro lanche aqui também. Tem a caixa grande. Então tem várias aqui, ó. Várias coisinhas que você pode estar fazendo um lanchinho assim pra hora. E eu tenho aquele mais refinado por decoração. Esse aqui, ó, essa parte, deixa eu acender aqui a luz, vou dar pra dar uma clareada. E tem esse cantinho do café, que por sinal não tá com bolo, não tá com biscoito, nada disso, somente a cafeteira e as cápsulas e a decoração, que por sinal, gente, olha que lindo esses capinhos dos pampas que eu comprei mais. Agora meti mais, olha que lindo que ficou. Olha vocês ali, olha eu também. Maravilhoso. Então, aqui, quem me conhece sabe que esse cantinho é mais decorativo. Se bem que a máquina tá desligada. Deixa eu colocar aqui pra daqui a pouco ligar ela. Valeu. Então, é um cantinho mais pra decoração. Então, eu não sei falar se é preciso uma ou duas ou três ou quatro cantos do café. Então, assim, a pessoa que me perguntou se é necessário ter dois cantinhos. Eu tenho lá na minha área da cozinha, lá do refeitório, da alimentação, porque a gente fica com tudo à mão e esse eu tenho mais para decoração. Eu espero que você tenha respondido essa pergunta. E eu não sei se uma pessoa famosa ou não famosa, se ela vai se preocupar com isso. Eu, não sendo famosa, me preocupo de manter a minha decoração e organização. E estou tentando lembrar. Assim. Quando a minha casa está passando por reforma, o que que eu costumo fazer? Gente, eu costumo passar raiva como todas. Na bagunça, no estresse, tentar arrumar e não conseguir. Hoje mesmo eu fui ali para estar. Acho que quem não. Quem acompanha aí o canal, já vi em outros lugares que eu estou arrumando aqui a minha parte externa. Então tá ainda no começo. Mas aquela parte ali estava com grande entulho, ó. Então, quando o rapaz vir, eu vou pedir para que ele poda esse pé de acerola para ficar mais bonitinho. Essa parte aqui é umas coisas que a gente precisa estar utilizando. Então, fica um cantinho da bagunça. Mas aqui já é o meu jardim, que não está decorado por causa dos pets, que eles ainda não têm uma educação suficiente para manter a decoração no lugar. Principalmente a Nini e a Pandora, que por sinal estão presas, mas daqui a pouco eu solto elas para elas brincarem. Elas fazer a segunda refeição do dia, brincar, se divertir, e aí eu tenho que estar de olho nelas, para elas não colocar aqui a minha parte. É que a casa, gente, ela tá passando assim por uma reforma. Isso aqui futuramente, ao longo do prazo que eu puder arrumar, eu vou estar consertando isso aí. Mas, por medida de segurança, eu não quero estar mostrando o endereço da minha casa, gente. Eu não quero. Mas eu vou mostrar pra vocês que eu tava colocando uma planta ali fora. E eu nem fui fazer a dobradura da manta ainda. Isso já são quase
3:30 da tarde. Esse tá sendo meu dia. Vou voltar ali na panela pra ver se deu certo o que eu tô fazendo. E aqui está a planta, gente. Essa é a planta. Depois eu mostro pra vocês como é que fica a noite aqui. E que por sinal tá aqui, ó, em toda parte da minha área externa. Então, por enquanto é isso. Tô cuidando das plantas. Já lavei toda a minha louça. Gente do céu. Então é isso. Já fui no meu evento da escolinha da Liz. Já coloquei a muda da planta ali. Já foi removido o entulho, que por sinal eu tive que ajudar. E agora é como que eu faço as dobraduras aí, né? Dessa manta para virar uma almofada. Eu tenho esse vídeo aí no canal. Eu poderia estar até compartilhando aí com vocês, mas eu vou fazer aqui novamente, até porque é com outro tipo de manta, que ela é dupla face, né? Ela tem um lado mais lisinho, o outro lado mais felpudinho. E eu vou colocar esse lado felpudo de fora, ou liso? Ah, eu vou colocar o liso. Eu espero que dê pra vocês verem aí. Não tem segredo, gente. Vendo uma parte. Tento colocar aí uma. Deixa eu arrastar vocês pra cá mais. Pronto. Vamos ver se dá tudo certo, se vocês conseguem acompanhar. Quase ao meio aí, duas dobras. Espero que vocês tenham entendido. Para mim, tá mostrando assim, esse almofadão bem cheio. Porque depende do tecido, do tamanho da manta, de quanto ela é fofinha, do material. Se for uma manta mais fininha, ela vai mostrar aí um tanto magrinha. Mas aqui dá pra você guardar, dá pra você decorar na cama. Fica bem bom. Logo mais eu já volto pra encerrar esse vídeo com vocês, porque... não tem porquê. Depois eu explico. Na outra parte. Então é isso aqui, ó. Eu coloquei uma garrafa pet e coloquei a água, tá vendo? Aqui, ó. É bem de pertinho pra vocês verem que aqui é uma garrafa pet, ó. Não vai ter perigo de ter nada assim de mosquito, essas coisas, porque tá bem vedado ali, tá fechado. E assim eu fiz para que eu possa... Então, para que eu pudesse ter esse jardim ali e não tá molhando essa parede, para não tá dando umidade. Os cachorros estão tudo aqui solto brincando. Filhos! Ei! Todo mundo correndo. Tem uma aqui, ó. A espoleta da Nini. Nini! Eita, chega que perde fôlego. A Nini, ela perde o fôlego, tanto que ela corre. Sim, e agora respondendo a última pergunta. Pronto, olhando aqui.
Me perguntaram se eu trabalhava ou se eu fiz curso, alguma coisa de paisagismo. Não, gente. De verdade, não. Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Essa parte foi a que sofreu a limpeza. Essa aqui, é essa aqui. E eu quero fazer só uma pequena parte mais aqui de grama. No futuro aí. Ei, moça, fazer xixi na grama, né? Isso tá certo? A sua banheira é lá. Ó, todo mundo vai. Não, não falei pra entrar. Eu falei pra ir no banheiro de vocês. E eles sabem onde que é o banheiro. E deixar uma parte pro banheirinho pra eles, né? Que eles têm que fazer as necessidades. E o restante é só pra brincadeira. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você goste. Que você não esqueça do joinha. Não esqueça seu comentário. Não esqueça de... ativar o sininho pra você poder receber as minhas notificações. Se você gostou e você gostou desse vídeo aí... deixa o seu joinha. E se você não gostou, deixa o joinha também, gente. Mas tudo bem. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau.